sinalzinho demorado. Tô aqui na Quinto Salles, atravessando aqui o encontro com a Jatuarana, vem Jatuarana, zona sul de Porto Velho. Aqui eu tô indo em sentido ao Hospital João Paulo II. Mas vou pegar a BR-364 sentido ali o Trevo do Rock. E vou até o bairro Cunhã. Já são 18h30, né? Tá bem escuro. E aqui à direita, onde está essas ambulâncias, é o Hospital João Paulo II. Um socorro. Aqui onde trazem os acidentados, baleados, acidentados em geral. Viaduto da Campos Salles, vou pegar aqui à direita, que eu vou pegar a Rua da Beira. Esse pedaço da Rua da Beira não é Rua da Beira, é outro nome. É mais em cima que vira Rua da Beira. Mas embaixo eu vou colocar embaixo do vídeo o nome da rua. Eu poderia pegar aqui à esquerda, pegar a BR-364, mas como eu já sou acostumado a andar aqui na Rua da Beira, mais tranquilo, não tem nenhum redutor de velocidade, eu acho que por aqui rende mais. E aqui eu vou direto até o Trevo do Rock, entrando à direita, né? Vou me atravessar ali por cima da BR até pegar Rio de Janeiro. Já é Rua da Beira. Vocês podem ver que a BR-364 é bem escura, né? Falta iluminação. Aqui o nível da pista vai começar a baixar e da BR subir, porque tem um acesso por baixo, né, sob a BR, para atravessar para o outro lado. Mas eu vou margear aqui ainda esse acesso e vou direto. Esse horário já é bem movimentado, cara, o pessoal está voltando para casa, tô saindo do trabalho. Essa esquerda eu ia para o lado da Rua Rio de Janeiro, o lado do meu bairro Mato Grosso. Mas eu vou atravessar mais para frente, mas é sobre a BR, para mim pegar Rio de Janeiro. Já é um bairro, acredito que é bairro Lagoa, Lagoinha. Vou pegar aqui ainda na Rua da Beira à direita.
pegar a BR, atravessar a BR pro outro lado, eu vou pegar essa elevada aqui, que o acesso aqui à direita. Observar aí no horizonte, tem ainda até o pôr do sol, nada bem escuro. E aqui eu tô passando sobre a BR-364. Aqui é a Rua Uruguai. Que vai me dar acesso à Avenida Rio de Janeiro. Aqui à direita, na Avenida Rio de Janeiro.